Olá pessoas, sejam bem-vindos a mais aqui do canal, quem vos fala MoloCat. Vamos continuar mais um episódio de My Friendly Neighborhood. Mano, espero que não esteja muito escuro, tá? Porque eu tô gravando de noite. Vou botar um pouquinho mais de luz aqui pra vocês verem a minha cara bonita. Porque hoje nós seguiremos com a gameplay do nosso jogo, porque nós temos novidades. Sim, eu andei pesquisando o que, eu tenho que fazer, né? Porque no último episódio eu descobri que a gente tem essa porra dessa manivela. Pelo desgaste, a manivela devia ser usada no ambiente externo. Stage 2, né? E aí eu dei uma pesquisada e fiquei, mano, onde é que a gente tem que plugar essa parada? E eu vou mostrar pra vocês onde a gente tem que plugar, porque a gente tem que voltar. Eu fiquei... Eu só vou voltar, né? Esses bichos se mexendo, absurdo. Então, sem mais delongas, deixe seu gostei. Vamos embora, vamos progredir bastante na história nesse episódio. Eu espero que sim, né? Tamo bem até agora, estamos investigando esses palcos bizarros, cheios de personagens. Mas eu vi que a gente tem que voltar lá pro inicinho, sério, é lá no inicinho onde a gente começou. Então, basicamente é isso que eu vou fazer, é sair da zona dos palcos. Apesar da manivela dizer palcos 2. Eu vi essa dica na internet, né, porque eu realmente estava muito travado aqui, sem saber o que fazer. E aí eu, bah, e agora? O que a gente faz, né? Porque eu fiquei travado sem saber como progredir. E esse, tem muito nessas paradas nesse jogo de vai e volta, de vai e volta. Aí eu descobri que, mano, o bagulho onde a gente tem que ir... A gente começou no palco, né? Aí tem vários cenários. Mas o lugar que a gente tem que ir é aqui, ó. It's time to fix. É hora de consertar. Que parece ser, tipo... um esgoto. Mas vamos lá, verificar. E a gente vai botar a manivela aqui. There we go. Não temos nem escolha, né? A gente simplesmente cai. Não tem como subir por ali. Ih, ABC 1, 2, 3. Cara, aqui é a demo. Oxe, eu encostei e quebrou. Não foi culpa minha, tá? Eu encostei e quebrou sozinho, gente. Eu não tenho culpa de nada. Eu juro. Tá trancada pelo outro lado. Beleza, se não me engano a demo desse jogo é nessa parte aqui. Oi? Ah, oi! Oh, dear, oh my, you seem to be stranded in the basement. How Capaz? Do I get out of here, Ricky? Oh, having a clue. Never come down here myself. Why? What's got your overalls in a knot? I'm trying to get to the roof. The roof? What's so interesting about the roof? Down here's much more intriguingly musty. Uh-huh. Unrelated, how do you feel about blunt force head trauma? What is it this time? Well, Ray, of course. He's the best sort of monster janitor thing. But he's a little Ray. Obsessed with, organic maintenance. Tends to pop out of pipes and clobber people with his wrench. Great. Are all of you puppets crazy? Well, Sim. Ray has always been a little grouchy, even before the shutdown. That's why they moved him down here. Only way out is by elevator, and he can't figure out how to use the buttons. Elevator. Got it. Oh, silly me. I forgot about the elevators. Really, Gordon, I wouldn't bother. The cables are probably rusted. I don't think they even run anymore. I'll take my chances. Wow, you're so courageous and stuff. Look, I gotta go. Tá, tem um boneco diferenciado aqui. Pelo visto, tem um boneco diferenciado. Race. Esse tal de Race. Tem uns fios aqui, né? Solto. Pode abrir? Pode abrir! Ah, mas não vou vir por aqui. Vou tentar seguir pelo caminho padrão, né? Que é... Tem aqui, que isso? Tribuna da Cidade, 4 de fevereiro de 72. A guerra acabou. Depois de 20 anos de luta, o governo da cidade finalmente declarou a retirada completa das tropas do continente nórdico. Conhecida como a Guerra dos Horrores, o conflito que consistia basicamente em confrontos de guerrilha na floresta tropical resultou em quase 100 mil baixas. Diferente dos outros retornos, os veteranos foram recebidos no porto da cidade com vaias, refletindo a atitude negativa de muitos adultos em relação àqueles que se voluntariaram para servir na guerra na esperança de proteger seus lares, mas que, aos olhos do público, ajudaram a perpetuar os horrores.
A Guerra do Norte também foi chamada de a primeira guerra travada na sala de casa, devido às notícias televisionadas que mantinham civis em casa informados sobre os eventos. Tá? Rolou uma guerra? Na cidade? Tudo bem. Vou entrar aqui pela porta principal, né? Eu já tenho os doentes aqui, né, mano? Pô, não tem nem como desviar dele. Tá. Menos um. Vamos apertar M aqui, vamos dar uma olhada no mapa, né? Um ratinho. Ui. Que bonitinho. ABC 1, 2, 3. Tá, palcos, vem pra cá. Eu tenho com medo. O cara disse pra mim tomar cuidado com esses caminhos aqui, né, mano? Tá. Eita. Eu não sei. Eu não tenho nem localização. Não tem nenhum mapa da parada. Oh, oh, não cai. Eita, porra, que isso? Ué? Eu tenho que colocar um cartão aqui. 3, X e 4 traçado. Devido à construção dos novos palcos, essa porta de isolamento foi trancada com o sistema de cartão perfurado. Insira os cartões apropriados nos três terminais para abrir a porta. Caso tenha perdido os cartões, essa máquina pode ser usada para imprimir substitutos. Looks like it needs power. Tudo precisa de energia, né? Todos esses jogos sempre tem esse BO de... Ah, tamo sem energia, pô. Aqui tá trancado. Pô, eu aceitaria um mapa do lugar. Pô, falando em mapa, me dei gurizada. Tá, temos um mapa. Incrivelmente, né? Enquanto um mapa é impresso, bonitinho, esse aqui é desenhado, foda-se. Tá, o que nós temos aqui? Nós temos uma caixa. E nós temos aqui o save point, né? Eu vou botar uma moedinha e já deixar salvo o nosso game. Tá. Não, eu tô mal de vida. Tá. Tô saudável agora. Procurar... Oh, triângulo 2. Quadrado 2. Triângulo menos 1 mais 6. Mais 2 menos 1 mais 6. Bom, a gente já sabe mais ou menos qual é a sequência. E aqui precisa de uma chave, né? Tá, tem enigma já, né? Por novidades. Um jogo com enigma, né? A gente nem tá acostumado. Um jogo com enigma. Tá, isso aqui parece estar sem energia também. E aqui é uma sala com cartão perfurado. Essas máquinas de cartão... Tão perfurado antecedem a própria... Os computadores, gente. Tá. Menos um. Os ratinhos, mano. Os ratinhos são de marionete também. Que bonitinho, né? Ok. Onde nós estamos? Que isso? Hey! Who's there? E quem tá aí? Cacete, mano. Tem alguma coisa batendo. Que porra é essa? Vocês viram o cara macetando o bagulho ali? O bonequinho ali dele ali. Tá. Que isso? Int, quando Steve e Rick entram na oficina, está cheio de esgoto. Steve, onde você está? Cabisbaixo. Resmunga, já entendi. Alguém fez piada do seu trabalho como encanador, agora está com vergonha de continuar trabalhando. Tá, aqui é mais ou menos mais um relatório, né? Mas de um roteiro. Tá, aqui tem um negócio para examinar. Será que a gente tem que apertar aquele botão ali? Que é gravação de episódio, né? Ai, caralho! Que porra é essa? Oi, ratinho. Que bonitinho, mano, os ratinhos. Você deu um tiro no ratinho. Matei o ratinho? Caralho, matei o ratinho. Desculpa, gente, não vou mais matar os ratinhos. Os ratinhos não fizeram nada pra nós, né?
Ih. Looks like part of it's missing. Tá, tem parte faltando aqui nesse bagulho, hein? Quê? É, acho que eu tô olhando ao contrário. Aí tá. Um, dois, três. Ah, tem que botar uma máquina aqui, que vai numa máquina ali. Depois outra máquina lá. Ah, tem que encaixar as máquinas. Ah, agora tudo faz sentido. Bom, vamos sair. Tem nada pra cá, né? Bom, a gente já olhou um lado. Vimos mais ou menos os caminhos que a gente tem que seguir. Que é aquilo lá, ó lá? Ih, caralho! Vocês viram isso? Caralho! Da puta. Tá. Meu Deus, mano. Vocês viram o tamanho daquele bichão lá? Deve ser o encanador, né? Beleza, a gente viu que a gente não tem que ir por aqui. Que aqui a gente sai bem no meio, né? Reto. Vou ir pelo outro caminho. Vai que nos ajude. Deve nos dar mais pelo menos um caminho, uma orientação, uma dica. Porra, essa, eu tô numa sala de máquina. Acho que é, né? Bizarro. Estubulação. Tá, caralho. Tá, tô trancado. Será que aqui eu tenho um mapa? Tem um mapa. Tá. Vamos entrar aqui. Cara, eu lembro de ter jogado isso na demo, tá ligado? Mas faz muito tempo. Tem uma sala aqui. Oh, safe zone. Adoramos. Nada aqui. Opa! Isso. Tá. Moedinha, adoro também. Sou fã de dinheiro. Olha só. Não há espaço na caixa de ferramentas. Ah, ratearam, hein? Tô sem 12. Que isso? Diário de inventor. Eu estava no escritório ontem à noite para impedir que os canos congelassem. Por isso tive tempo para resolver os probleminhas do meu último projeto. O resultado era bem bacana, mas muitas vezes precisa economizar munição. Talvez seja 12, né? A gente estava vendo. Mais fita tape, mais cartucho. Tá. Eita. Laboratório místico. Seja amigo aos seus vizinhos. Fique quieto durante as filmagens. Tem toda uma regra de convivência com os bichos, né? Vamos dar uma olhada aqui, ó. Cartucho de 12. Ah, gente, tem cartucho aqui, ó. Ah, a gente não consegue usar. Será que se eu botar as paradinhas direitinho aqui pro lado, ó? Assim. Eu consigo pegar 12, mano? Tipo assim, bem direitinho. Não sei quanto ela usa de espaço. Caraca, mano! Olha só, consegui! Tá, agora eu tenho uma 12, gente. Porra, gosto de jogo de terror, assim, que tu tem armas e o jogo diz, beleza, mano, tem armas, queres usar? Use à vontade. É esse tipo de jogo. Ah, tá trancada pelo outro lado. É esse tipo de jogo que a gente precisa nesse planeta, tá ligado? Jogo de terror que a gente não tem possibilidade de fugir dos mobs, e não tem possibilidade de trocar tiro com os mobs, é assim, ó, é devastador. Passeio. Como é que abre essa porra? Tá. Toma duas, fica quieto, cala a boca. Vamos entrando, né? Explorando os lugares. Uns armarinhos, mano, que isso? Tribuna da cidade, Bahia dos Piratas, Fantoches, Triunfo pra Família. O crescimento da franquia Vizinhança Legal, né? A migração dos preciosos fantoches de Gerswold para as telonas se tornou inevitável. Por sorte, o primeiro lançamento atrai somente público mais jovem. Tudo que o cenário é suntuoso até a trilha, blá blá blá, enredo gira em torno de um jovem rapaz chamado Clark, Jerry, blá blá blá, zarpa com os fantoches em busca do tesouro. Tá. Legal. Isso aqui.
Tem um armário dos funcionários, né, mano? Pô, maneiro. Peguei aqui. Tem um bagulhinho de vida. Uma serinha. Tá. A peça que a gente precisava. Bom, vou usar o bagulho de vida. Consegui pegar a peça. Uma guitarra. Show. Caralho. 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 Porra é essa? Com essa porra desse boneco aqui, mano. Caralho, eu vou sair daqui, mano. Do nada, velho. Tá. Meu Deus, mano, que susto. Beleza, a gente já sabe mais ou menos qual é o caminho, né? É pra cá? Não, né? Não, isso vai me levar pra uma sala. Ali vai me levar pra sala da 12. Eu tenho que voltar. Eu tenho que voltar pra aquele estúdio lá onde eu tava, né? Tá. Caralho, mano, que bagulho bizarro. Tá, é aqui a casa de máquina. Tá, se a gente voltar... Eu acho que é por aqui. Beleza. Cacete. Tem um deles sentado ali, mano. Eu... Corno ali, ó. Mano, tá, essas porra estão em tudo que é lugar. Tá, agora aqui é só seguir reto, né? Ai, que cuzão ali. Ai, mano! A, B, C, D, E, F, G. Que A, B, C, D, E, F, G? Ah! Sai, seus merda! Cacete, mano. Tomei dano de graça pra esses otários. Eita. Do nada eu peguei a 12. Então tá bom, né? Vou reclamar eu? Não. Tá, será que eu tenho alguma coisa de vida? Também não. Agora é só a gente botar a peça ali e largar correndo, né? Beleza. Oh, shoot! Ai, caralho, caiu um. Olha lá. Caralho! Porra, é essa barra? Mano, brotou muitos. Que isso, gente? Caralho, caralho. Eu apertei F, gente. Fui burro, fui burro, fui burro. Vazar, vazar, abre. Meu Deus, mano. Essas porras se multiplicaram. Que cara normal, que irmão? Tu é um merda. Tá, eu tenho que voltar, mano. Nossa, 12 é muito overpower, tio. Tá, eu acho que é pra cá, né? Cacete, mano, isso foi inesperado. Aí, é aqui que a gente tem que botar a ferramenta. Aí, ligamos a máquina. Tá, vai, querido. É isso? Ih, tá. Ah, aqui tem uma parada, né? Como a gente tem que saber mexer nos bagulho. 3x coisa. A gente tem que ir lá em cima. Tá. Eu lembro que era mais... Tinha até um cálculo pra fazer o rolê, tá ligado? Então, vou aproveitar, vou me curar, né? Moedinha pra cura. Você foi curado. E vamos salvar, né? Aquele save point. Delícia. Ó, quadrado... Mais 2, menos 1, mais 6. Mais 2, menos 1, mais 6. Quadrado, triângulo,
Mais 2, menos 1, mais 6. Mais quadrado, triângulo. Tá, não entendi muito bem, mas vamos lá. Quadrado. Tá. Não. Seis. Quadrado. Eita. Tá, o que que é o X? O que que o X representa aqui? Triângulo, triângulo, triângulo. Vamos ver o que acontece. 7. Ah, tem que ser 7. A gente tem que chegar no número 7. É isso? Como é que a gente chega no 7? É 6 mais 2 menos 1. É bola, quadrado, triângulo. Bola, quadrado, triângulo. Matemática, né? Bola, quadrado, triângulo. Pô, eu sou bom, mano. Vamos lá. Bola, quadrado, triângulo. Aí a gente vem no número que é 7. Ué? Não é isso? 7. Não? X, 7. Foi? Que porra é essa? Ah, tem um cartãozinho, claro. Agora aqui, ó. Ah. Ah, ele faz toda a contagem, pô. É isso. Tá, o X. Como é que eu vou saber agora? Um me deu a dica ali, que era o 7. Esse aqui. Pô, isso aqui não vai me dizer não, hein? Se um era 7... Peraí. Se esse aqui é 7, tá? Tá marcado como 9. Esse aqui é 9. Aqui é 10. Então esse aqui é 8. Não, 6. 6. É, né? Se aqui é 7... Não, aqui é 8. 8. Tem que botar o número 8. Vamos lá. Como é que a gente faz o número 8? 6. Mais 6. 12. Não, dá 10. 2. Mais 2. Mais 2 dá 6. 6. Menos 1 dá 5. Mais 2. Não dá, mano. 2 mais 2. Menos 1 dá 3. 2 mais 2 menos 1 dá 3. Quadrado, quadrado, triângulo. Pô, eu sou bom de matemática, hein? Vocês estão me acompanhando na lógica? Relaxa. Vamos lá. Quadrado, quadrado, triângulo. Tem um cartão. Peguei o 3. Vamos ver se leu. Tá. Acho que aqui é 10, né? Então... Só pode. Como é que eu chego em 10? 6 mais 2 mais 2, né? 6 mais 4. Então é bola, quadrado, quadrado. Espero que dê boa. Bola. Bola, quadrado, quadrado. Irmãos, eu sou um gênio. Eu sou a genialidade materializada no seu youtuber favorito. Você tá percebendo isso? Eu fiz isso. Cara, eu consegui completar essa parada sem pesquisar código. Você tem ideia? Como é que tá minhas fichas? Ih, rapaziada, acabou as fichas do Molu, hein? Agora eu vou tomar no meu... Riri. Tá, vamos lá, ainda bem que eu salvei, né? Vocês viram, né, gente? Pô, eu sou um matemático aqui, ó. Quem é Isaac Newton perto de mim? Abriu uma portinha muito top agora aqui, ó. Que porra de lugar é esse? Onde é que eu tô? Tá, eu tô num caminho aqui que não tá nem no mapa.
Wonder how deep this goes. Pois é, né? Tem uma mina aqui, cara. Que bizarro. Oh, oh. Shh. Tá bom. Onde isso me leva? Holy Xerexus. Holy Xerexus. Caralho! Tem um caminho aqui reto, né? Que porra é essa? É o elevador, é o elevador. Telefone, fora de serviço. Não tem energia, tá? Eu tenho que ligar a energia. Cacete, mano. Olha esse lugar. Que doideira. Que barulho é esse? Aí tudo tá trancado, né? Tudo precisa de chave nesse jogo. Máquinas e máquinas funcionando. Tô só entrando, né, gente? Tamo explorando aqui. Caralho. Que porra de lugar é esse? Tem um caminho pra direita aqui que, pelo visto, eu não posso passar. Tá. Raisley Stayway. Preciso da chave de triângulo. Eu não tenho a chave de triângulo. Ó. Não arrebentando é gol, hein? Tá. Depois a gente vai vir pra cá. Cara, eu não sei onde eu tô só explorando. Save zone. Oh, que delícia. Adoro uma save zone. Mas não vou salvar, mano. Não vou salvar. Vou ser cagão, vou correr o risco de morrer aqui. Tá, nível de box. Uma bola, cara legal. Tem nada aqui, mano. Nada útil, tá ligado? Pior que não tem nada que vai me ajudar. Nossa, escutei barulho de gente correndo na rua. Tá, vamos ver. Onde eu tô? Tô aqui, examinar. Cara, é tudo chave de triângulo. Tem uma salinha aqui do lado que eu posso passar, hein? Que isso? Tem outra... Porra, é tudo com essas chaves. Eu não tenho nenhuma dessas chaves, tá ligado? Eu só me ferrei. Meus amigos, me ferrei. Vamos abrir aqui? Tá, tem uma descida lá. Tá, que leva pra aquela zona ali onde a gente estava, né? Bom que a gente conseguiu um atalho. Aqui pra cima. Vamos ver se... Meu Deus, tem um boneco aqui. A chave de triângulo também não consigo. Ah, eu já saio batendo, né, mano? Só pra garantir. Ó, tem uma porta aqui. Tranca. Caralho. Examinar. Fusíveis, mano. É chave, é fusível, é tudo. Tô de olho, porra. Caralho, tudo depende de tudo aqui, mano. Eu não sei como é que eu vou conseguir essas paradas nesse jogo, tá ligado? Tá. Vamos voltar aqui. E o que a gente descobre pra esses lados de cá? Aqui tá quebrado. Nossa, eu não tinha me ligado, velho. Mas olha só que lugar gigante. Tá aqui, ô parolas. Tem uma escada que vai descendo mais lá pra baixo, tá ligado? Não sei o que que acontece. Beleza, vamos vir pra cá. É, tem o caminho das máquinas aqui. Esse caminho das máquinas tem um lugar de chave também que eu não vou conseguir abrir agora, né? Mas tá tudo bem. Tem um lugar do barquinho. Onde esse barquinho vai nos levar? Eu não faço ideia. Mas é de pegar o barquinho. Vamos de barquinho, rapaziada.
Qual o destino? Não sei. Eita, cheguei aqui, voltei pra esse rolê. Caralho, tinha uma boneca ali, uma macabra, né? Mano, ninguém aqui tem moedinha, não? Eu tô bem triste, né, mano? Ele não achou uma moedinha. Aqui, ó, destranquei. Ah, bem num lugar pra gente voltar. Tá. Cara, esses túnel. Aí a gente volta pra esse lugar bizarro onde tem os bichos se batendo. Aqui a gente precisa de alguma coisa pra quebrar a corrente. Nós não temos, né, mano? Tá. Tá, gente, eu tô numa bugadíssimo. Não vou negar pra vocês. Sim, ó, extremamente bugado. Mas eu vou pegar o barco de novo. Vamos voltar pra aquela zona que eu acho que tem alguma parada lá naquela zona que a gente tem que fazer. Eu tenho que, mano, eu tenho assim, quase certeza que é lá pra aquela zona que a gente vai seguir a nossa gameplay, isso, tá ligado? Pegar o barquinho. Legal que tem um barquinho pra gente viajar aqui pelos rolês de baixo, né? Vamos indo. Tá. Cara, eu fico muito triste que não tem uma moedinha. Tá, eu tô. Onde é que eu tô? Tá, eu posso vir pra cá. Mano, é muita porta, é muita... Eu fico meio perdido, tá ligado? É algo que a gente já, de certa forma, progrediu um pouco. Caralho. Tá bom. Tem um vácuo aqui. Tá, aqui a gente volta pra esse rolê. Não tem nem como a gente abrir, né? Tem energia. Ratinho, filho da mãe. Vocês nem podem dar uma. Opa! Oh! Pau no cu. Como que a gente pode mandar esses bichos embora, né, cara? Tá, os outros caminhos me levam a lugares que sejam relativamente úteis. Deixa eu ver. Se eu vim pra cá. Ah, é a escadinha. Ah, vou subir as escadas aqui e ver o que, que a gente encontra, mano. Vai me levar pro mesmo lugar, aquele lá onde a gente parou, né? Mas melhor aqui do que nada. Cara, não, o foda é que não tem uma moeda. Achei uma moeda pra salvar o jogo. Menos mal, né? Menos mal. Aí tem esse bagulho em triângulo. Tem uma porta aqui pro lado também, ó. Porta que a gente não consegue abrir, porque porta de triângulo. Não sei como a gente vai conseguir uma chave de triângulo. Mas uma hora vai, gente. Uma hora vai. Bom, rapaziada, vou salvar o jogo. Vamos ficando com o episódio por aqui. Foi um episódio meio enrolado, né? Porque a gente progrediu muito pouco. Tipo assim, muito pouco. Esperava progredir muito mais. Mas chegamos aqui em outro cenário e vimos um bicho novo. Bizarro. Deixa eu guardar um pouco disso aqui, ó. Guardar. Não sei se pra que eu preciso de tanta fita adesiva, né? O óculos. Eu não sei pra que essa porra aqui, mas tô de óculos também. É isso aí. Bom, pessoas, vamos ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. No próximo episódio, vamos prosseguir. Um abraço, mãos quentes. Valeu e falou.